I bet this is real. I do. I bet this is fucking, this is crazy. Esperando, ai, ai. Ele rugiu, ela pegou a direção. Fez um rolamento perfeito na hora da troca de elemento. E puniu ele. Diretinho. Quebrou o segundo chifre, mano. Caramba. Meu amigo, você já imaginou alguém matando o Alatreon de Monster Hunter World, Iceborne, de olhos vendados? Pois é, essa garota que faz parte do Capcom Creators, ela derrotou ou alega ter derrotado na live dela, ok? Depois ela postou o vídeo no YouTube e aí um dos maiores streamers do mundo, o Asmongold, reagiu a esse vídeo e isso tomou uma proporção enorme. Pois alguns speedrunners da comunidade Monster Hunter foram olhar de perto a run dela e alegaram ser forjada, ser uma run fake, ok? E então ela falou que havia sido uma run apenas de diversão, que ela não estava ali com todos os equipamentos adequados, que ela não é speedrunner, que ela não joga às cegas normalmente, então ela conversou com pessoas especializadas nesse tipo de run, como o Michiris, que, por exemplo, já fez aí speedruns de Sekiro, ele é detentor, inclusive, do recorde. E aí ela voltou para fazer uma segunda run ao vivo no canal dela agora, completamente vendada, mostrando a tela, mostrando o teclado, mostrando os cliques do mouse aí, para provar que ela é capaz, tá? Então a gente vai estar assistindo juntos aqui essa segunda tentativa dela para vocês entenderem e chegarem à conclusão se é possível ou não na opinião de vocês, beleza? Então, quer saber mais sobre isso? Vem comigo, vamos lá! Vamos começar pelo começo. I bet this is real. I do. I bet this is fucking, this is crazy. At first, the world first run was met with praise and brought Monster Hunters together in an incredible way. However, after that video made by Asmongold, there have been multiple points of contention about the legitimacy of the run, and several notable streamers and content creators have been called into question, including Asmongold himself. It's not a blindfolded run, it's like a vision impairment run. The original video made by Juicy noted several questionaram se ela realmente não estava enxergando um pouquinho, né? Fizeram vários questionamentos nesse vídeo aqui, ó. Fake blindfold speedrun, ok? Quem quiser assistir, eu vou deixar aí na descrição para vocês conferirem. Validity, with expert commentary from the notable blindfolded runner, Bubzia. The community quickly became divided, and I felt the wrath of many disparaging remarks, constant unhealthy criticism, se dividiu entre pessoas que acreditaram na run dela e pessoas que não. My run was indeed legitimate and reproducible. And this fraudulent imitation quite frankly disgusts me. While I openly welcome skepticism and fair criticism, I've been met with continuous hatred, vitriol, and constant questioning of my character and my prowess as a monster hunter. This video is a response to those questions and comments and seek to prove that not only is my original run legitimate, but that I can indeed replicate it. I hope that she comes back and she says, I did do it blindfolded, here's me doing it again. I hope that's what happens. First and foremost, o Asmongold falando basicamente, eu espero que ela volte depois de assistir o vídeo do cara, né, questionando ela. Espero que ela volte, mostre que realmente que era olhos completamente vendados e faça isso novamente, né? Daí ela fala que esse vídeo dela é um vídeo de resposta para provar que ela consegue sim, né? Agora com ferramentas adequadas. Aqui ela mostra as horas dela de jogo lá na Steam, né? Deixa eu colocar aqui na tela novamente. Aqui dá para ver que ela jogou 4.038 horas no save dela lá da Steam, tá? É bastante tempo. I am no expert blindfold runner. I've never claimed to be a professional blindfold runner. And the video was not. Ela fala que não é uma corredora de olhos vendados, nunca afirmou ser uma especialista nisso e que esse vídeo ou essa tentativa foi uma tentativa divertida na live dela, né? Era para ser um desafio de comunidade e tal. Standardized blindfold submission. So I contacted Mitris, a world record Sekiro blindfolded speedrunner for my
Ela contatou o Michiris, não sei se vocês conhecem, mas esse cara aqui detém o recorde mundial zerando o Sekiro de olhos vendados, tá? Se eu não me engano, eu até reagi a essa run dele aqui no canal, se tiver reagido mesmo. Eu vou deixar o izinho aí pra quem quiser conferir. Esse cara realmente é impressionante, tá? E ele deu as orientações pra ela poder seguir e fazer uma nova run utilizando aí os equipamentos adequados, mostrando os cliques dela, realmente tapando a tela e filmando tudo de forma que fique mais transparente, tá? Então, a gente vai conferir aqui. My own expert consultation. After some discussion with him and recommendations, I set up a forward-facing camera showing my hands and monitor, covered my other monitors completely, installed keyboard inputs into my stream, kept my eye tracker on, and purchased a standardized blindfold used by numerous other officials. Eles questionaram que essa primeira venda que ela usou ainda dava para passar um pouco de luz, que ela conseguia enxergar mesmo que pouco ali e ter dicas visuais, né, da batalha. Dessa vez, ela pegou essa outra que é completamente preta, que não passa nenhuma luz, tá vendo? But we'll have to wait and see, right? Just have to wait and see. Ela colocou a venda agora. Mouse e teclado ali. Do outro lado a gente vê os botões que ela vai pressionar e os botões, os cliques do mouse também. Você vê que as telas estão tampadas, né? Ela não consegue ver nada dos monitores. Tudo que ela vai ter é dicas de áudio do jogo para derrotar o Alatreon. Bom, só dando uma explicação prévia, né? Por que que é questionado? Porque o Alatreon realmente é um dos monstros mais complicados do jogo. Realmente enfrentá-lo mesmo de olhos abertos, para quem é experiente, ainda é uma batalha difícil. E ela está usando o Greatsword, que é uma arma que depende completamente de posicionamento, distância, e vocês vão entender, né? Como tudo isso se torna mais difícil lutar contra um dos monstros mais complicados do jogo, de olhos vendados e usando uma das armas que depende de posicionamento completo. De início, ela já se prendeu na cabeça dele para ferir e ativar o agitador. Ó, já conseguiu punir aquele golpe de gelo dela, do Alatreon. Escapou dos golpes de raio. Interessante que ela usou o sopro desse vento de gelo para chegar até onde ele está, a posição dele. Aparentemente, né? Como ela esquivou dessa investida dele, que ele joga todo o peso, né? Isso aí, de olhos vendados, ó, é complicado. Se você pensar comigo, né? Vamos ver se ele dá alguma dica de áudio, mas realmente é um movimento difícil fazer essa evasão perfeita que ela tá fazendo com o rolamento, né? Ó. Ele vai jogar o peso dele, ó. Ela faz o rolamento no momento exato e já pune ele. Não, ela errou. Ela errou. Isso dá uma certa veracidade, né? Ela errou o golpe. Flinchou. Ele faz um barulho diferente quando tá flinchado.
Interessante. Isso aqui, ó. Se vocês notarem, quando o Alatreon joga o gelo no chão, começa a jogar, ela já faz o rolamento, que ela vai ter ali os iframes do rolamento, né? E já começa a preparar o charge, né? O golpe carregado. Se vocês notarem, se ela entende o padrão do som desse movimento, parece que dá pra fazer isso mesmo. Olha só, vamos lá. Ó, fez o rolamento, puxou. Escapou ali. Ó, isso aí que é impressionante, cara. Esse golpe, que ele joga o corpo todo, o peso, e ela esquiva certinho. Ela caiu no raio. Ela conseguiu dar dano ao elemental suficiente no Alatreon, a ponto dele cair. Essa batalha é essencial, conseguiu dano ao elemental para enfraquecer o Alatreon e o Escaton, que é o golpe mais forte dele, que pode te dar hit kill. Até então ela tá jogando assim, uma perfeição absurda, né? Pra quem tá de olhos vendados assim, ela tá jogando muito bem. O Alatreon agora tá em modo dragão, é o momento que você tem que tentar quebrar os chifres dele, tá? Só em modo dragão que você consegue. Quebrou um dos chifres. Você acertou a perna. Ó, ela para um pouquinho. Meio que parece que esperando. Cara, a movimentação dela é muito perfeita, cara. Ela não fica perdida sem a direção dele em momento algum, praticamente. Mas o tempo inteiro ele tá rugindo também, né? Meio que dando a posição dele. Ela caiu no rugido. Ela faz o rolamento no momento exato em que ele troca o elemento, olha só. E consegue punir ele, ó. Tem que estar muito treinado. Linchou ele. Ó. Ela tentou montar, mas
Errou. Vocês viram essa jogada que ela fez? Olha isso. A perfeição que ela executou esse enrolamento na direção dele no momento da explosão e evitou e ainda puniu. Ó, rolou. O momento exato, mas tudo bem que tem as dicas de áudio, ó. Se você prestar atenção, tem a dica de áudio, ó. Esse é o momento de rolar. Ela já sabe disso. Ela já entende os áudios que ela tem que fazer o rolamento certinho. Puniu ela ele, na cabeça. Aí ele vai dar o escatom. Como ela conseguiu enfraquecer, olha pra barra de vida dela, olha lá, ó. Se ela não tivesse enfraquecido, ela teria um HP de uma vez só. Ela tá parada esperando os rugidos dele. Ó, ela errou a distância. Conseguiu evitar os raios. Caiu num rugido. Esse rugido ela não conseguiu evitar. Nossa, mano. Em cheio. Ó. Nossa, olha o posicionamento, cara. Ela começa a fazer rolamentos porque tá ouvindo os blocos de gelo. Caiu num bloco de gelo. Mais um. Nossa. Deu muita sorte ali, hein? De não ter sido pega. Tá parada. Esperando. Aí, ó. Ele rugiu, ela pegou a direção. Fez um rolamento perfeito na hora da troca de elemento. E puniu ele. Diretinho. Quebrou o segundo chifre, mano. Caramba. Usou a ombrada, conseguiu flinchar. Thank you.
Ó. Tomou um golpe ali. Esquiva no momento certo novamente. Bom, pessoal, do que eu vi até agora, o Alatrião parece dar pistas de áudio suficiente, porque ele está sempre rugindo, né, revelando a localização dele. Alguns dos golpes dele, como os de raio, também vão dando mais ou menos pista de onde eles estão, né? Quando ele é flinchado, ele faz um barulho diferente também. Quando ele vai trocar de elemento, ele faz um barulho diferente. Quando ele vai jogar gelo de cima, tudo ele faz um som que dá uma dica, né? Para quem tá muito familiarizado, né, consegue entender o momento de fazer as coisas. Ela tá tomando bastante dano agora, hein? Nossa, mano. Ela deu sorte de novo. É a segunda vez que ela poderia ter morrido na run. Ó, ela errou. Tá vendo? Ali ela errou. Ó, errou de novo. Tá vendo que ela tá meio perdida, né? Na localização dele. Errou novamente. Nossa! Fez o rolamento na troca de elemento. Deu mais dano elemental nele a ponto dele cair, enfraquecendo o Alatrião. Quase em cheio ali. Segundo Skaton, dá uma olhada no HP dela. Faz o barulho também, né? Do momento que vem daquela neve que leva de uma vez só o HP, né? Mas como ele tá mais fraco, ela conseguiu recuperar. É mais impressionante ela conseguir fazer o rolamento dessa investida que ele dá de corpo, cara. É muito difícil de prever isso pelo som só, né? Aí, ó. Derrotou ele. Derrotou, pessoal. Aí, isso é ao vivo, tá? No canal da Twitch dela. Que ela fez a run. Basicamente, ela tira agora a venda, ela vai olhar ali o tempo, né, que ela fez. Aí, galera, depois ainda tem uma parte do vídeo que é 16 minutos, basicamente, ela justificando as coisas que foram questionadas da primeira run dela, né, que foi uma run sem equipamentos, sem filmar adequadamente, em que o
Juzi, que é um speedrunner, fez esse questionamento, tá? Então, quem quiser assistir por completo, eu não vou passar por esses pontos todos aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá? Mas eu vou mostrar aqui, pelo menos... Ela mostrou aqui o guild card dela, né? Mostrando aqui que ela já derrotou o Alatreon 4.613 vezes no total. Ok. O contador da live ele tá um pouco diferente. Ela já matou duas vezes a mais depois desse contador que tá aqui na stream dela, tá? Mas, pessoal, vocês têm noção do que é 4.613 vezes? Isso aqui, só o Alatreon... já vai dar mais horas de jogo do que muita gente jogou Monster Hunter World Iceborne completo, saca? Muita gente mesmo. Então, no meu ponto de vista, o conhecimento que ela tem dessa run realmente é um nível elevadíssimo comparado com muitas pessoas do mundo inteiro, tá? E... ela mesma diz, né? Como se o Alatreon já fosse uma parte de mim. Eu já entendo esse cara. Já entendo tudo que ele vai fazer de tantas vezes que eu já lutei com ele. Tudo que ele vai fazer, tanto na parte sonora, né? Quanto na parte visual. A ponto de conseguir lutar de olhos vendados. E, sinceramente, com esse tanto de lutas que ela tem, eu acho que é possível, tá? Tô dando a minha opinião. Não sou nenhum especialista, é a mera opinião de alguém que já jogou o jogo e que está assistindo, né? Mas eu posso estar errado. E aqui ela cita um comentário do Michiris, né? E depois dessa polêmica toda, ele falou, olha, depois de testar um pouco, eu descobri, né? Não é nenhuma surpresa que eu não sou muito bom em Monster Hunter, mas nem, não que eu já tenha sido, né? Mas que a localização por eco, né, a echolocation, não é tão difícil assim para encontrá-lo. E que enquanto ele estava gravando, ele pôde ali se colocar de frente com o Alatreon e conseguiu também acertá-lo algumas vezes, tá? Ele fala que não podia ouvir exatamente quais os movimentos que o Alatreon estava fazendo, mas que isso é 100% o fato dele não estar tão familiar com a luta. Ele acredita que com mais prática é possível, tá? Ele é especialista em runs de olhos vendados, tá, pessoal? E olhando assim, reagindo a isso, me pareceu que o Alatreon dá pistas de áudio suficientes para a pessoa se localizar no meio da batalha, fazer os rolamentos no momento certo. Um dos movimentos mais impressionantes é aquele que ele joga o corpo, o peso dele todo. A pista de áudio realmente é difícil de pegar, mas até isso ela conseguiu, né? Aparentemente. Tá, pessoal? E o Juzi, que é o speedrunner que fez o vídeo questionando a run dela no canal dele, falou que essa segunda run parece ainda mais suspeita que a primeira, que ele vai retornar com uma análise dela também, tá? Então vamos ver onde isso vai dar, pessoal. Mas dando a minha opinião, com a experiência que essa menina tem no Alatreon, eu consigo enxergar como sendo possível concluir esse desafio dela, tá? De qualquer forma, vamos ficar de olho no andar dessa história, no que o Juzi tem para trazer também. Qualquer novidade, se vocês quiserem, eu trago aqui para vocês no canal. O vídeo da run dela e do vídeo do Juice eu vou deixar aí na descrição, beleza? Não deixe de conferir outros vídeos do canal, como um vídeo recente que eu mostrei. Como deixar as terras guias no modo fácil, beleza? Esse vídeo é muito útil. E também as melhores builds de Longsword, no caso as mais fortes. Dá uma olhadinha aí que esses dois vídeos vão te ajudar demais. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Valeu e... fui!